Vocês enchem meu saco pra me assistir 90 dias para casar. Há muito tempo. Você fala, Bruno, assiste 90 dias, assiste 90 dias, assiste 90 dias. E eu falo assim, mano, não vou ver essa bomba. Só que vocês estão falando pra mim que é muito bom, entendeu? Vocês estão falando que tá muito bom, que tem que ver, que se não ver, vou ficar careca mais cedo. Então eu falei, quem sabe, né? Vamos ver se eu gosto. Já começou com depressão. Já não gostei tanto. Confesso que eu já fecharia. Nossa, pra um dia pro casamento assim, é porque deu muito errado, né? Ah, eu vou viajar pra Europa e de lá eu vejo como eu vou pra casa. Ah, sinceramente, eu ainda não sei como. Eu tô com medo por causa do coronavírus. Eu preciso ir pro aeroporto. É assustador pra c... E não é legal. Mas eu acho também que um homem que faz isso comigo não me ama. Eu tenho certeza disso. É o meu último dia nos Estados Unidos. Ai, meu Deus. 90 dias para casar. Acho que tem uma personagem brasileira. Personagem não, uma participante. Meu nome é Brandon, tenho 27 anos e sou de Dinwiddie. Oh, bonitinho, Brandon. Bonitinho. Sou técnico em controle de pragas. Dedetização, né? Eu gosto do trabalho porque todos os dias. Ah, eu não ia conseguir trabalhar com isso, me deu arrepio só de pensar, mano. Trabalhar com dedetização, velho, você conseguiria? Caralho, que nervoso que me dá só de pensar, mano. Primeiro que eu tenho dó de matar o bicho, né? E aí eu ainda tenho que conviver com os bichos que eu não tenho nem dó, que eu tenho medo. Não ia ter condição nenhuma. Tudo resolvido. Valeu, cara. Muito obrigado. De nada. Ó a galinha. Ó a vaquinha. Porco. Rapazinho. Toda manhã, antes de ir trabalhar, eu ajudo os meus pais na fazenda. Meus pais têm um canil, criam cachorros. Ela deve estar Nossa, com uma torção muscular. Nossa, caramba, que pastorzão, velho. Nossa, parece um pastor alemão modificado, né? Gigantesco. Eu queria um cachorrinho desse. Na verdade, eu ia ter um pastor alemão. Minha paixão é pastor alemão. Só que aqui em casa nós pegou o Mike porque ele é, né? É picurucos. É muito trabalho, mas a ideia é... Você um pausou, dia eu o som continuou. Da... Isso pode ser um problema. Eu nunca tive um relacionamento sério. Já me apaixonei muito por umas garotas, mas nunca foi recíproco. Estão com fome? É, estão sim. Criar bodinho. Eu demorei pra amadurecer. Quer dizer, eu perdi todas as paqueras quando era garoto. Os pais ficaram tão preocupados que me inscreveram num aplicativo de relacionamentos pra fazendeiros. Um aplicativo de relacionamento para fazendeiros? Caralho, que específico, mano. É tipo um Tinder agropecuário. Caralho, diferente, né, mano? Esse daí eu me cadastraria só pra ver como que é, mano. Fiquei curioso agora, mano. Nós só tentamos dar um empurrãozinho. Ele passa tanto tempo na fazenda fazendo tudo e... Fez sentido pra gente. Usamos aquela sua foto linda com a mini cabra. Uhum, usaram mesmo. Era uma foto ótima. Perfilzão, hein? Tinder agropecuário. Caralho, o cabritinho assim, ó. O cabritinho gritando, socorro! Cabritinho, coitado, velho. Mas eu super teria uma foto assim, mano. Super eu colocaria. Se um dia eu usar um Tinder, eu vou botar uma foto assim, velho. Menina bonita. Quem é a menina bonita? Mas graças a Deus eu nunca precisei daquilo, porque eu conheci a Júlia. Caramba, que lindo. Júlia tem cara de brasileiro, não tem? Foto aqui foi tirada no Vila Mix, com certeza. Show do Luan Santana, não teve? Entrada de Marcos e Belucci? Júlia mora na cidade de Krasnodar, na Rússia. Parece. Krasno o quê? É onde está tendo guerra, não é? Perigoso. Oi, amor. Tudo bem com você? A Júlia adora um desafio e é competitiva. Já participou de concursos e de competições de fisiculturismo. Muito bem. Mas o que ela mais gosta é de dançar. E... Eu conheci a Júlia através do meu melhor amigo. Na época, a Júlia trabalhava num clube, como dançarina. Conversamos por videochamada e eu me apaixonei imediatamente. Ela era a garota mais linda que eu já tinha visto. Olha, eu não parei só de pensar... eu termino o beijo assim? Minha primeira mensagem foi, você vai ser Caralho, minha esposa. Opa, parei num frame ruim, hein? Cruzão pro alto ali. E eu fiz isso 6 horas depois de conhecê-la na videochamada. Daí em diante, nós conversávamos por telefone sempre que dava. Depois de umas semanas, eu viajei pra lá pra pedi-la em namoro. Ah, mano, depois é um casal fofo, na moral. Eu achei um casalzão, mano. Casal fofo, né, gente? Um casal assim, tipo, porra, tá ligado? Temos um visto de turista pra Júlia pra poder vir me visitar nos Estados Unidos. Mas o visto da Júlia foi negado, porque ela disse pro consulado que...
Eu era namorado dela, e eles disseram que ela precisava de um visto K1. Eu não suportava a ideia de ficar sem ela, então, depois de apenas 5 meses e um encontro, eu a convidei pra ir pra Islândia e a pedi em casamento. Júlia, quer se casar comigo? Sim. Caralho, velho. 5 meses, mano. É o amor verdadeiro, viu? 5 meses eu ainda estaria conhecendo a pessoa com medo dela aplicar o golpe do Pix em mim. Eu não confiaria ainda, não. Esse aí ama, viu? Esses dois aí é o amor verdadeiro, é o amor de verdade. Uma das coisas que eu mais gosto na Júlia é que ela entende como a família é importante pra mim. Então, nós planejamos uma viagem pra França pra que as nossas famílias se conhecessem. Legal. Depois disso, voltamos pra casa e ficamos aguardando o visto K1. 6 meses depois, ela foi aprovada. Caramba. No começo, meus pais ficaram em dúvida em relação à Júlia. Eles não sabiam se ela queria o green card ou o dinheiro. Não, ela quer o amor, ela ama. Quando eu conheci a Júlia, eu expliquei pra ela que eu não sou rico nem nada e ainda não consegui sair da casa dos meus pais. Vai querer roubar o quê então, véia? A véia, não sei se eu posso confiar nessa Rússia. Ela pode estar querendo levar o que temos. O quê, véia? Um alicate de unha da gaveta? Não sei se ela entendeu totalmente quando eu expliquei a minha situação financeira, mas ela pareceu levar na boa. Gente, mas ele é pobre mesmo. Isso aqui é o que? É um notebook? Gente do céu. Ou ele é muito pobre ou é muita tecnologia. O notebook com o teclado atrás? Que nem o Elon Musk tem. Ele tá no futuro, né? Quando a Júlia chegar, foda, nós vamos morar com os meus pais na fazenda. E vamos ter 90 dias legal pra casar. Skype? Na época do Zap? Oi, Júlia. Que isso, velho, sua orelhinha aí, mano. Ih, as ideias. É louco, você tá ficando com a menina, ela te liga, tá com a sua orelhinha. Você fala, ih, louco, é, ô menina, que é isso aí, ô esquisita? Tá indo pra Comic Con? Isso aí não tem nome, mano, não é Fury? Como que é que chama? Fury, Furries. Sabe aquelas pessoas que usam rabo de gato no cu? Já viu um negócio desse aí na internet? É preocupante, viu? Isso aí é caso de aparecer no Cidade Alerta. Não tem um negócio assim? Oi, meu amor. E aí, querida? Oi. Mua. Tudo bem? Eu tô doente. Tá doente? Sabe o que me deixa melhor quando eu tô doente? Meus pais queridos, fala oi. Oi! Oi, Júlia. Oi, querida. Eu vou falar um oi pra Júlia. Bom te ver. Eu vou falar um oi. Fala oi, Maia. Vou fazer cara feia. Tudo bem? Cachorrinho bonito. Essa é a Maia. Ela também tá dizendo bom dia. Tá fazendo as malas? Tá ficando... Fala pra esse menino largar mão da Júlia e namorar comigo. Ei, Mateusão. Louco atrás do green card, né, Mateusão? Safado, corno, caloteiro. Seguinte, fiquem conversando. Papai e eu vamos nos preparar para trabalhar. Se cuida, Júlia. A gente se vê. Tchau, estamos Julia. Ansiosos para te ver. Não, de fato, ela é muito... como que eu posso dizer? Ela tem um carisma, né? Ela é bem carismática. Fato. Você já decidiu o que vai trazer para cá? Não sei como eu vou levar tudo. Uhum. É muita coisa. Eu tenho certeza de que você não vai conseguir embarcar com isso tudo. Brandon, não tem graça. Você vai comprar tudo que eu não puder levar. Se você não tiver, se você não puder trazer essa jaqueta, joga fora, eu te compro outras. Bom, quando eu chegar, nós vamos ficar um tempo com seus pais? Por um tempo aí, uns 3 aninhos, né? Ele mora com os pais dele, né, velho? Acho que ele não fala. Será que não falou pra ela isso, tipo, não é que ele é definitivo isso? Pelo que eu entendi, né, mano? Mas às vezes eles vão ficar um tempo junto nos pais e depois vão pra outro lugar, né, mano? Às vezes vão alugar um outro cantinho. Quando eu fui ver a Júlia pela primeira vez, com certeza a minha situação financeira era boa, mas agora eu tô no limite do dono da Americanas. De crédito. Ó. Eu paguei a nossa viagem. Tô na Torre Eiffel, rabão pra cima, empinado. Diferente, né? Vou tirar uma sim quando eu vou pra lá. Pra França, paguei a nossa viagem pra Islândia. Obrigado, Cerejinha. Banquei todas as despesas do visto K1. Eu gastei quase 10 mil dólares em 7 meses. E ela não tá trabalhando no momento. Então eu preciso sustentar a Júlia. Então eu tô meio de vida. Olha, o chat tá falando, Bruno, é golpe, não confie nesse amor. Eu acredito, sabe o que eu acho? Eu acho que isso aí é um amor verdadeiro. Poucas pessoas no mundo amam desse jeito. Vocês estão falando que vocês estão com inveja, que vocês não têm uma Júlia na vida de vocês. Vocês não têm alguém pra pagar o visto pra vocês. É o amor, velho. É o amor. Quando eu chegar, meu medo é que a gente vá morar com seus pais e eles não deixem a gente ir embora. Acha que não vão querer? É, eu acho que a sua mãe vai dizer, não, vocês precisam ficar aqui. E não. Nós vamos embora, tá bom? Assim, espera. Quando eu acordar, você vai estar perto de mim e eu vou dizer, ai, bom dia, sogra, bom dia, Brandon. Já não tô gostando dela. Sabe por quê? Pessoa que não gosta da... Como que é aquele ditado que minha mãe fala? Como que é aquele ditado? Se a pessoa não trata bem a mãe, cachorro...
Se ela não é cachorro, se ela não gosta de cachorro, ela não é nem pessoa. Se ela não gosta nem de um cachorro, ela não é nem uma pessoa, essa mulher. Ela não gosta do pai da pessoa, ela não é nem um ser humano, porque ela é uma pessoa horrível. Quem não gosta de pessoa. Pelo green card, a amor verdadeiro eu dou a ti o fazedor de coco, se bobear o escutador de novela também. Escutador de novela? Não, mas eu não entendi agora. Eu dou o fazedor de cocô, entendi, é o butico. Agora o escutador de novela? Ouvido? Gente, ouvido? Tem gente que faz isso? Meu Deus do céu, que horror. É uma bela ideia ficarmos com eles por um tempo. Ajude a chegar, eu tô meio curiosa. É tão bom vir pra cá de manhã cedo. Espero que ela goste disso tanto quanto a gente. É. Meio curiosa pra saber o que ela vai querer fazer em termos de trabalho quando chegar aqui. E o que ela fazia e eu... É dançarina, eles têm uma fazenda, né, mano? No máximo, ela pode hipnotizar as cabras, né? Com uma dança do ventre ali pra levar o rebanho, porque não tem muito... Tipo assim, é que ela pode aprender a trabalhar um bagulho novo, né, mano? Aprender a tirar um leite, a dar a ração pro porco, né, mano? É um bagulho que dá pra aprender, né, mano? E é gostoso o convívio com os animais. Aqui nos Estados Unidos, as pessoas daqui vão supor automaticamente que ela é uma espécie de stripper. Bom, ela não é. Ela nunca dançou nua. Ela sempre foi só uma dançarina. Tomara que a Júlia goste da fazenda e não se importe em ajudar com as muitas tarefas que existem por aqui. Acho que ela vai colaborar. Legal. Mas eu acho que ela é uma garota urbana, então com certeza vai ser diferente pra ela. É, vamos ver. No melhor dos casos, a Júlia e eu vamos nos casar e viver felizes pra sempre. A minha mãe e ela vão ser melhores amigas e... Adoraria ver a Júlia se interessar pela fazenda e ser a minha sócia. Você tá sonhando demais, tá sonhando alto. Tá no mundo de Bita, né? Tá vivendo um sonho. Também acho que assim, tá bom que ela não é aquele monstro, né? Que você, que as pessoas podem estar achando, porque eu não acho que não. Eu acho que, na verdade, ela não é nem uma anjinha de Deus, ela. É um anjinho de Deus, essa menina aí. Ela veio pra vir pra... Ô, anjinha de Deus. Assim, criar muita expectativa é ruim também, né, mano? Que daí você pode se cair do cavalo, né? Eu vou arriscar o meu coração e os meus sentimentos. Provavelmente é a primeira vez que eu me sinto tão vulnerável num relacionamento. Caralho, tem umas galinhas com o peito cheio, né, mano? Pra essa fazenda aí, mano, porra. Estão fornecendo pra Seara as galinhas com o peitão cheio, né, mano? Ah, sabe o que deve ser aqui? Deve ser Tender, Chester de Natal. Deve ser só aquelas galinhas...